Brushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você verá a minha participação neste nosso belíssimo desafio semanal de criação de personagem, que durou quase um mês o último, né? Então eu vou tentar aqui manter o ritmo das coisas e eu vou fazer esse com uma semana só mesmo. Você já sabe, para participar tem que postar a sua arte no Instagram, no seu Instagram, com a hashtag DesafioBrushRush. Hoje, enquanto nós vemos como eu crio o meu personagem para o tema Inseto Samurai, vamos bater um papinho sobre algo que aflige a galera, especialmente quem tá começando agora também a se enveredar pelo mundo da criação de desenhos e de personagens. Eu acho que uma das coisas que esse desafio propõe é a busca pela tal originalidade, não é mesmo? Mas eu sinceramente considero essa uma busca secundária. Não que ela seja menos importante, mas talvez que ela possa vir numa etapa mais posterior do seu aprendizado. Deixa eu explicar aqui, ó. Eu vejo que a vontade de muita gente é criar personagens inéditos, nunca vistos, sensacionais, porém, ainda tá com problema para executar o visual, a parte técnica, vamos dizer assim, mais manual mesmo, de coisas mais simples e que poderiam ser consideradas clichês, né? Acho que a minha ideia aqui, pessoal, é que talvez o primeiro passo para você chegar em um personagem novo é saber fazer muito bem aquele personagem comum e clichêzão estereotipado. Esse meu formigão aqui provavelmente é bem clichê para muita gente. Ele tem aquela armadura gigante, tem um monte de espinho na armadura e aquelas coisas, né? Mas ainda assim, eu queria saber o quão bem eu consigo fazer esse clichê. Algo que não tenha pretensão de ser super inovador, mas sim de se encaixar bem em um contexto já existente. Esse aí de jogos onde os caras lá tem umas armaduras enormes, né? E inevitavelmente vai ter um espinho ali, com certeza. Por isso, algo que vem me ajudando muito nos meus desafios de personagem é imaginar se isso daqui fosse um job, se isso aqui fosse um trabalho que eu estou fazendo pra alguém. Quem poderia estar me contratando? Pra qual empresa eu estaria participando? E qual seria o estilo, né? Que seria pedido por eles? Qual que é o tipo de coisa que existe naquela franquia, naquela série? Como que eu poderia trabalhar com tudo isso? Esse contexto aí já me dá um tipo de chão onde eu posso ter um monte de clichês pra me utilizar. Isso que é legal, cada gênero de produção vai ter um clichê diferente. Aquele nosso dragãozão lá que eu fiz, eu fui numa clichêzada meio God of War nesse estilo novo, que é realmente tentando buscar esses elementos mais realistas, um pouco menos gigantescos, e foi muito divertido pra mim e eu aprendi bastante fazendo isso. Novamente, pessoal, qual é o seu objetivo aqui produzindo esses desenhos, né? O que você tá buscando fazendo isso? É a atenção, é orgulho ou é aprendizado? Porque o aprendizado muitas vezes vai ser tapa na cara e sofrência, mas ele vai te dar aquilo que as outras buscas não te oferecem. Você melhora a cada etapa. E eu gosto tanto dessa ideia de como a gente pode aprender tentando criar um personagem para um jogo que já existe, por exemplo. Quem sabe esse não pode ser o nosso próximo desafio, né? A gente escolhe um game e a gente fala, ó, vamos criar personagens novos para isso. E a ideia vai ser buscar variação. Hã? Hã? Bom, isso é o que a gente vai ter que descobrir hoje na live, que será por volta das 19 horas. Depois de aqui mais de tarde no dia, vai sair aquele avisinho pra vocês, beleza, galera? Então, eu espero vocês lá. Eu gosto muito de lembrar dos meus primeiros personagens que eu criei também, né? Quando eu era bem mais jovencito ali, eu tinha vários bonecos ali que eu tinha desenhado, que eram basicamente alguma versão, com alguma pequena diferença, de um outro herói ou protagonista de mangá. Era um negócio assim, bem desoriginal, mas eu adorava. Um deles, que eu lembro muito bem, era tipo Colossus, só que ele era de pedra ao invés de metal. Cabelinho quadrado, mesma coisa, ele tinha uma joia na testa, alguma coisa assim. E fazer aquele personagem me ajudou demais a me interessar por como que eu posso demonstrar força, como que eu faço pra transformar pedra em músculo, e logicamente ficou horrível, né? Eu era um moleque, mas na época foi uma pequena vitória, né? Foi algo que eu produzi, foi algo que me levou um pouquinho além. Como será que hoje eu poderia fazer o mesmo personagem, um super-herói que tem o corpo de pedra? Sinceramente, é algo bem clichê, né? Você já viu isso várias vezes. Sei lá, lembrei agora do Korg lá, do Thor Ragnarok, que também existe lá nas histórias dos quadrinhos. Tem uma raça inteira de gente que é feito de pedra. E na Marvel já tem um cara que é feito de pedra lá, coisa. Então, é muita gente feito de pedra. Mas a questão minha, como artista, não é quantas ideias originais eu consigo ter, mas o quão bem será que eu consigo fazer isso? E você pode ver que esse resultado vão depender de fatores que vão além de necessariamente ter ideias muito legais, mas é aquela construção com o tempo daquelas respostas intuitivas que você conquista com a prática e o estudo. Ainda existe muito desafio e muito a se fazer com um personagem simples, talvez não muito original, então não deixe de participar do desafio porque você ainda não conseguiu pensar em algo incrível que ninguém nunca fez antes e que ninguém fez ainda lá quando você pesquisa a hashtag DesafioBrushRush no Instagram.
Você viu um monte de coisa e falou, preciso fazer algo diferente de todos. Tenta fazer o seu melhor, seja com a ideia mais básica e batida que seja, não importa. O importante é mandar bala, é produzir e é tentar se esforçar. Então minha dica que fica aqui, ó, alguma referência de estilo, de estética já ajuda muito, né? E para esse daqui, eu tô fazendo como você já, se você já viu a última live, você tá sabendo, né? Eu ainda estou com todas aquelas ideias de exagero e armaduras enormes na minha cabeça e coisas que não são muito funcionais, mas ficam muito bonitas. Então, depois de ver todos aqueles personagens de World of Warcraft, era a única coisa que eu tinha na minha cabeça. Eu falei, putz, eu quero fazer esse inseto samurai gigantesco e fortão. Ao invés de fazer ele magro e esquelético ali com uma espadinha, porque o inseto já tem, né, essa aparência muitas vezes frágil ou simples, e eu queria realmente fazer algo brutamontesco, porque realmente existem aquelas formigonas muito, muito, muito do mal, né? E veja bem, né, esse formigão samurai aqui pode ser bem clichê, mas se eu fizer o meu melhor para que ele seja bem feito, já é uma vitória aqui. Logicamente, há de haver uma hora para realmente ter um estudo de criatividade com formas e shapes diferentes. Certamente, isso é algo que você vai ter que fazer. Talvez esse não seja o seu momento, mas se você acha que é, existem muitas maneiras de se criar o mesmo personagem e tudo o que eu fiz aqui, nesse desenho, poderia ter sido diferente. Essa é outra coisa que pode te ajudar muito, se você já tá nesse momento de, putz, não, eu já tenho uma base legalzinha, eu consigo fazer um personagem maneiro, mas eu quero fazer mais, eu preciso de mais. Então, o que eu vou recomendar pra você aqui é algo que pode te ajudar. Fazer mais de um personagem para cada desafio. Quer impulsionar a sua criatividade? Foca na variedade e na criação de várias opções. De quantas maneiras diferentes você consegue desenhar a mesma coisa? Hã? Hã? Uma coisa legal é que se você for voltar lá no começo de Strawberry Warriors, a primeira imagem que a gente fez foi um estudo de silhuetas, onde a gente realmente tentou produzir vários formatos diferentes, e depois desses formatos a gente foi criando detalhes e coisas. Então fica aqui também outra recomendação de um método. Dá uma procuradinha nesses primeiros vídeos lá de criação de Strawberry Warriors, que você vai ver como que eu fiz para produzir variação. E essa forma das silhuetas é uma maneira muito legal de fazer isso. E essa ideia de produzir vários da mesma coisa, sinceramente, é algo que você vai ter que fazer muito se você realmente pretende trabalhar com isso no mercado de produção de personagens, né? No tempo que eu trabalhei criando conceitos para a mascoteria, eu fiz muitas, muitas variações de uma mesma ideia, para ver também qual era a melhor que se encaixava com a direção de arte, principalmente, né, com os objetivos do cliente. Às vezes você tem uma ideia que tem uma essência que não combina com a mensagem que a empresa e o cliente quer passar, e no caso de um mascote, ele tem que realmente ser aquele representante da marca, e isso é muito importante que esteja alinhado com, né, os conceitos e a cara que a marca quer ter ou já tem. Então isso é algo para quem realmente está querendo desenvolver aquela potência criativa. Tenta começando assim, ao invés de ir direto para pintar e fazer mil detalhes naquela primeira ideia, faça mais, vá pela criação mais rápida de várias ideias do que pintar por 7 horas um único personagem e depois ficar, poxa vida, meu personagem é tão clichê. Ora, gaste o seu tempo naquela etapa do projeto que realmente é aquela que você quer desenvolver. Você não tá aqui para estudar pintura digital, tá para estudar personagem? Então manda ver e faz vários personagens, mesmo que sejam só rabiscos, todos bizarros. Eu gostaria muito mais de ver isso do que um monte de super pinturas finalizadas. Realmente. Ainda assim, eu também fiz só um nesse desafio, então eu não posso muito cobrar aquilo que eu não fiz, não é, Guilherme? Então quem sabe, pessoal, quem sabe no próximo desafio, a gente vai ver isso na live de hoje, a gente não faz algo assim, a gente tenta fazer mais pelo volume de produção, de várias coisas diferentes, de criatividade de verdade, e deixa a gente pra fazer a pintura depois, talvez selecionar um deles pra fazer algo finalizado mais tarde, talvez possa ser um desafio em 2 semanas, a gente cria um monte e depois a gente finaliza uma arte. Ó, pode ser muito interessante, vamos ver todas essas ideias aí. E esse é o nosso inseto samurai. Ui, coisa estereotipada e clichê e provavelmente muito racista que eu fiz. Me desculpem. É isso aí, galera. Aqui nós finalizamos mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido bastante. A gente se vê mais tarde ainda hoje. E aqui tem 2 recomendações de vídeos também pra você assistir, se você não viu ainda. Se você é novo aqui no canal, já deixa aquele like. Principalmente se inscreve, cara. Tem muito vídeo acontecendo. O canal tá numa loucura de vídeos diários. Eu espero continuar fazendo isso por máximo de tempo que eu puder. Então, vamos lá. Por enquanto, tá dando tudo certo. Vamos embora, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou!